Esta simples foto tem intrigado os moradores da pequena cidade de Engenheiro Navarro, no norte de Minas. Repare, 13 alunos tiram uma selfie, mas atrás deles há algo estranho. O que seria isso? Um vulto? Um reflexo? Uma sombra ou um fantasma? Foi Marcela quem tirou a foto. A estudante conta que no momento os alunos estavam na sala de aula. Aí a gente foi lá e tirou essa foto e eu não tinha percebido nada lá atrás. Aí quando eu cheguei lá em casa de noite, aí eu vi que todo mundo tava postando as fotos, eu falei assim, ah tá, tem essas aqui que ninguém viu. Aí eu passei essa foto pra Paola, e Paola que percebeu isso, eu não tinha nem percebido, a gente não viu nada na hora, sabe? A foto foi feita dentro de uma das salas desta escola. Há duas semanas, os alunos resolveram se reunir e tirar uma foto em comemoração ao último dia letivo do ano. No dia seguinte, quando eles foram ver o registro...